Big Festival, o maior festival de jogos independentes da América Latina. Curtas palestras, painéis, áreas de negócios e as exposições interativas. Entrada gratuita. São Paulo e Rio de Janeiro, do dia 23 de junho ao dia 1º de julho. Em inglês é Ninja Garage, ou Ninja Garage. Em italiano é Ninja Garage. Em francês é Ninja Garage. Eu escolhi um tema que fala muito pra mim, apesar dele não exatamente falar, que é a narrativa não verbal. Que é um assunto gigante, assim, tal. Ele tem muitos aspectos, muitas camadas, assim, de interpretação e de pontos pra você falar sobre. Mas eu decidi falar ele mais de um ponto mais pessoal, assim. Mas, na verdade, de onde ele veio, de onde ele começou, assim, para mim, o significado, para mim, tal. O start da coisa. Como é que eu posso dizer? Sim, eu sou desenhista, então, assim, eu acho que o visual, o gráfico, faz mais sentido para mim do que o verbal, sempre. E, inclusive, eu acho que as obras que eu mais gosto, por exemplo, de quadrinho ou de animação, por exemplo, e de jogos, inclusive, tem muitas obras que eu gosto, que são silenciosas, elas não têm texto. E eu gosto muito, eu acho muito massa, eu acho um caralho, assim, o diálogo não verbal. O relacionamento de personagens feito de forma não verbal. E isso pra mim começa do seguinte, eu lembro de quando eu era criança, e por mais que a gente tivesse muito contato com obras não verbais, como, por exemplo, todo mundo já assistiu os episódios de Tom e Jerry, que nem Jerry fala, e os episódios são todos, né, levados, a narrativa é toda levada de uma forma não verbal. Na verdade, ela é muito musical até. Mas eu lembro de quando eu jogava, de quando eu ia na locadora, eu jogava videogame e tal, e eu não tinha, eu e as crianças assim da época e tal, nós não tínhamos nenhuma noção, basicamente, de língua inglesa ou de qualquer outra língua que não fosse o português. E, no final das contas, o verbal que tinha nos jogos que nós jogávamos quando nós éramos crianças, ele era levado de uma forma não verbal, porque nós não sabíamos da história. O verbal nessas obras, nesses jogos, nós não líamos, então ele passava batido. Então, eu lembro muito bem, assim, de nós jogarmos e acabarmos meio que assim. Nós tínhamos todo o visual do jogo e tal, e elas meio que formavam peças daquela narrativa. E, no final das contas, nós meio que completávamos a história do nosso jeito. Então, depois, assim, depois de já ter uma noção de inglês, a língua inglesa e tal, voltei a essas obras, voltei a esses jogos. E eu vi que a história que era contada nos jogos originalmente era muito menos interessante do que as histórias que a gente inventava quando era criança. E isso nos leva à conclusão de que a narrativa não verbal e os elementos lúdicos daquelas obras, elas nos dão muito, muito maior espaço de interpretação do que as narrativas verbais. Elas nos levam, elas meio que levam o jogador ou o observador a meio que ser coautor daquelas obras, assim. Você meio que completa as peças narrativas que meio que faltam, assim. Porque o verbal, ele é muito concreto. Ele é muito... Estou expressando essas ideias de forma muito clara. Geralmente é muito claro. E o espaço artístico... como é que eu posso dizer? Uma narrativa não verbal, ela meio que... Ela é toda ancorada. A mídia, ela acaba sendo toda completamente ancorada no visual e no som. Então... Enfim, eu acho que é muito rico para o jogador, o observador, enfim, não importa a mídia, na verdade. Perdi a meada. Inclusive, é muito bom que eu estou falando sobre narrativa não verbal, mas eu não tenho slide, então acaba sendo só falatório sobre algo que é sobre não falar. Mas eu tenho um vídeo muito bonito no final para vocês verem. É tipo a arma de Mega Man principal e tal, assim. Você acumula e no final solta uma coisa bem grande, assim. Deixa eu ver. Sim. Deixa eu ver aqui.
Sim, é... a gente vê que nos jogos mainstream, na verdade, nos jogos mainstream, desde a era 16 bits, a gente vê que o ideal se tornou um ideal, assim, na forma narrativa dos jogos, se aproximar muito pro cinema. E a gente vê que é tudo muito linear e tal, assim, é muito convencional a forma de contar uma história. E com esses jogos mainstream e tal, e cada vez mais se aproximando ao cinema na forma de contar uma narrativa, e eles são jogos muito caros, eles, enfim, tem muito investimento envolvido, e é muito arriscado essas obras apostarem em formas alternativas de narrativa. Mas o mercado indie está aí, né? E os indies, os independentes, os desenvolvedores independentes, eles estão aí preenchendo essa lacuna na inovação narrativa e, enfim, inovando ludicamente na forma de jogabilidade e tudo. A gente vê, por exemplo, em obras como Dropsy, vocês conhecem, né? Jogo do palhacinho e tal. O jogo é completamente sem texto. Ele é completamente sem texto, mesmo assim. Ele tem o nome do jogo, Dropsy. Os menus são sem texto. E é um jogo, ele é um point and click completamente baseado em relacionamentos de personagens. Ele é completamente baseado nisso. Mas os personagens dialogam sem palavras o tempo inteiro. Ele é um quebra-cabeça baseado em relacionamentos, assim. Isso é, eu acho, particularmente, eu acho isso incrível. E deixe-me ver. Se tem alguma coisa que eu estou esquecendo. Bom, isso, assim, na verdade, é mais. Como é que eu posso dizer? Eu não queria destrinchar o assunto. Eu queria mais fazer que nem Gustavo, assim, disse que era uma carta de amor ao VR. É meio que a carta de amor, assim, à narrativa não verbal. É mais um incentivo, assim, de galera. Se você pensar em fazer um jogo, assim, você não quer usar texto, não use texto, é lindo. Vai nessa, assim, sabe? Desce a ladeira, assim, do não verbal e vai. Sim, aí é o seguinte. Eu trouxe um vídeo que ele meio que... Eu quero trazer para vocês um pouco do que eu sentia quando era criança, por exemplo, e via aquelas obras... como é que eu posso dizer? Um pouco daquela ideia de que quando eu assistia alguma coisa, não verbal e tal, mas mesmo ela sendo verbal, e o verbal não... Como é que eu posso dizer? Ela é uma linguagem que eu não captava, né? E, no caso, vocês acabam interpretando essa obra à maneira de vocês. Assim, cada um acaba interpretando essa obra de uma maneira muito pessoal, já que você está vendo uma obra verbal de uma língua que você não conhece, e você acaba, né, interpretando cada um à sua maneira. Mas uma coisa que eu posso deixar clara, bem clara, é que vocês... Eu tenho certeza que as informações que vocês vão completar da narrativa dessa obra, com certeza o que vocês vão ter, assim, pessoalmente, vai ser muito mais interessante do que ela é de verdade. Do que a história que ela conta verbalmente, de verdade. Ah, enfim, eu só quero, enfim, trazer um pouco dessa sensação. Obrigada. Mas, pera, tem um vídeo. Vídeo? Se você não sabe japonês, claro. X年宇宙人侵略。2014年怪獣襲来。2030X年隕石落下。2040X年ギャル襲撃。未来の地球にはヤバい事件が次々に巻き起こっていくのだ。取材班の調査ではヤバいですかの質問に全員がヤバいと答えた。だがどうなりましたかの質問にはほぼ全員が死んでいないとの答え。一体どういうことなのか。 その秘密が次の誰のおかげですかの答えに隠されているという。実に9割以上もの人が答えたキーワード。大手スーパー声優である。いつも価格が安いことで知られる声優は、ヤバいをヤバいへというスローガンのもと、ヤバい事件へ対抗するために立ち上がっていたのだった。巨大な店舗を改装し、地球を守る巨大ロボ、スーパー声優として出撃。 迫り来る隕石や怪獣にバーコードを貼り、お会計を済ませショッピングカートに乗せて大気圏外へ。宇宙人は慎重に捕獲してパーティーグッズ売り場のディスプレイとして活用。ギャルには新しいファッションセンスを提案して脱ギャル化に成功。
様々な脅威を見事に排除していったのであった。未来はやばい。しかし声優がある限り、その言葉は全く別の意味となっていくのであった。Belíssimo, gente.